Paz, Senhor, povo de Deus, eu venho aqui te desejar um feliz ano novo, amém? Porém, eu quero te dizer, meu amor, que se você continuar com os mesmos erros, se você continuar com as mesmas atitudes, com os mesmos pensamentos, o seu ano ele não vai mudar. O ano ele não muda. O que muda são as nossas atitudes. E que nesse dia de hoje você venha fazer uma retrospectiva de tudo que você viveu, de tudo que você passou, o que valeu a pena, o que não valeu a pena, o que vale a pena e o que não vale a pena, quem vale a pena e quem não vale a pena. Eu venho aqui te dizer que faça uma limpeza nas suas redes sociais, faz uma limpeza na tua vida sentimental, faz uma limpeza em todas as áreas da tua vida e tenha certeza de uma coisa. Muitas vezes você pode estar aí do outro lado pensando, mas missionária, esse ano eu só tive perdas. Missionária, esse ano só foi sofrimento porque eu tive muitas perdas. Eu quero te dizer, meu amor, que nem tudo são perdas. Muitas coisas que você perdeu foi o próprio Deus tirando para te dar livramentos. Pessoas e coisas que não agradavam a Ele na tua vida, Ele tirou. Pessoas e coisas que vieram para te fazer o mal sem você saber e Ele te deu um livramento invisível. Além dos livramentos visíveis que ele te deu, e você sabe disso. Então não leve a sua vida adiante com pessoas que Deus já tirou. Muitas vezes vieram pessoas para mim e para a tua vida só para nos tirar a paz, para nos fazer mal, para tentar nos destruir. Mas Deus, com a sua muita proteção e com a tua muita misericórdia, ele não permitiu, ele nos deu livramento. Aquilo que nós não vemos, aquilo que nós não ouvimos, o nosso Deus, ele vê, ele escuta, ele ouve. E por amor à minha vida, e por amor à tua vida, ele tira das nossas vidas, ele tira dos nossos caminhos para nos proteger. Então eu quero te dizer que tome posse dessa palavra, tome posse desse ano que está entrando na tua vida. Mude suas atitudes, mude os teus gestos, mude a forma que você conduz os teus passos, a tua vida, porque eu tenho certeza que a partir do momento que você fizer uma retrospectiva na tua vida, a partir do momento que você colocar Deus em primeiro lugar e acima de todas as coisas, sobre todas as coisas, tudo vai mudar. Talvez você chegue aqui agora nesse vídeo e diga: minha vida está destruída, missionária. Porque eu só tive perdas e decepções. Eu quero te dizer, meu amor, que fez e faz parte, sempre fará parte das nossas vidas, as perdas e as decepções. Fez, fará e faz parte de nossas vidas pessoas que passam por nós, nos nossos caminhos, para tentar nos derrotar, para tentar nos atingir. Missionário, como é que o nosso Deus permite isso? Ele permite para me fortalecer, ele permite para te fortalecer e para mostrar que no deserto que nós sempre enfrentamos, que nós sempre vivemos, ele sempre foi conosco, como ele foi com o povo dele em Israel, como ele foi com os profetas dele, como ele foi com os discípulos dele e como ele foi com o próprio Jesus. Muitas vezes os desertos que você passou no ano de 2019 e passa até aqui é permissão de Deus para te moldar e para te mudar. Deus está usando essa situação para forjar o teu caráter. Deus está usando essa situação para transformar a tua vida. Agora Deus manda lhe dizer que tome uma atitude, porque tem coisas que é cabível para ele, é peculiar a ele transformar, ele mudar. Mas tem coisas na minha e na tua vida que nós é que temos que fazer, que nós é quem temos que tomar uma atitude, porque o possível para mim, o possível para você, nós podemos fazer. Deus, ele faz o impossível. Eu quero te dizer que não guarde rancor, não guarde mágoa de ninguém. Bota assim, ó, faz uma faxina na tua vida e tira também de você as mágoas, os rancores, a tristeza, a decepção e esse sentimento de depressão que você está sentindo aí. Esse espírito depressivo que está tentando te assolar. Ore hoje a Deus, peça para Deus tirar os lixos da tua vida. Peça para Deus te limpar de dentro para fora e de fora para dentro. Bote Deus em primeiro lugar em tua vida. Tudo que você for fazer, consulte ao Senhor.
Mas missionária é uma roupa que seja, é uma atitude que seja, um relacionamento. Seja o que for, meu amor, consulte a Deus. Porque Deus, Ele trabalha em nossas vidas para nos dar vitória. Ele quer nos dar livramentos e Ele sim sabe o que é melhor para mim e o que é melhor para você. Eu quero te dizer, você que é mulher, que está sofrendo na sua vida sentimental, eu quero te dizer que se valorize, porque Deus, Ele te ama. Você também tem que se amar em primeiro lugar, meu amor. Se coloque em primeiro lugar, tenha amor próprio, tenha personalidade, seja você em primeiro lugar. Coloque Deus em primeiro lugar e diga: Deus não me chamou para eu ser amante. Deus não me chamou para eu ser a outra. Deus não me chamou para eu ser tapete nem de Satanás, nem de homem nenhum. Se acorde, se levante, tenha amor próprio. Eu já errei muito, eu já pequei muito na minha vida. E vou dizer a você, posso já ter sido segunda opção de alguém, mas eu quero te dizer que eu aprendi com todos os meus pecados. Eu aprendi com todas as minhas falhas. E hoje o Deus que eu sirvo me chamou para ser cortina e não para ser tapete. Hoje o Deus que eu sirvo me chamou, minha filha, para ser única, para ser valente, para ser guerreira e para me amar em primeiro lugar abaixo dele. Então eu quero te dizer que não importa o tamanho do teu pecado, não importa o quanto você já errou, mulher, não importa o que você quebedei, achai, amanar a xéria, aonde você tem errado, hoje é dia de você se arrepender, de você olhar para os teus erros, pedir perdão ao Senhor com o coração contrito e quebrantado, porque é o que agrada ao Senhor. Se arrepender e não pecar mais, e não errar mais, e não ser segunda opção de ninguém. Você, homem, que tá com a mulher que te pisa, que não te coloca pra cima em nada. Você, homem, que está com a mulher que só tá com você por causa de interesse financeiro, pelo que você pode proporcionar a ela. Eu quero te dizer, há homens e mulheres aqui que se valorizem, coloquem Deus em primeiro lugar, consultem a Deus para saber se Deus está nesse negócio, que com certeza Ele não está, porque as bênçãos do Senhor, elas não acrescentam dores, transtornos. Então saia de relacionamentos onde só te traz sofrimento, onde só te querem pelo que você pode proporcionar. Saia de amizades que só querem você porque você tem um nível alto de seguidores no seu Instagram, e aí querem se promover com os seus seguidores. Saia de amizades que só querem você pelo que você pode proporcionar a essas pessoas. Não queira ninguém perto de você que só queira você pelo que você pode proporcionar, por interesse, simplesmente interesse e nada mais. Queira poucos para estarem do teu lado, ou até ninguém, mas queira saber que Deus, Ele está contigo. Queira Deus na tua vida. Você pode olhar para o lado, olhar para o outro e dizer: missionária, não tenho ninguém. Dê graças a Deus por isso. Porque você tem um Deus que Ele é contigo. E que Ele supre todas as suas necessidades. Muitas vezes você não tem ninguém porque Deus te protege tanto. Tem tanto ciúme de você. Ele te guarda tanto que Ele não permite as pessoas invejosas e traiçoeiras do teu lado. Então o ano não é novo que vai entrar agora, não. Nova tem que ser as suas atitudes. Nova e nova tem que ser você, homem de Deus, tem que ser você, mulher de Deus. Você sim tem que levantar, sacudir a poeira, aprender com todos os desertos que você passou, com todas essas covas, essas cisternas, essas calamidades, e dizer: eu esse ano, eu vou mudar, eu vou fazer diferente. Eu quero te dizer algo da parte de Deus. Deus, Ele é contigo. Que Deus te abençoe. Que Deus te livre. Que Deus te guarde de todo mal. Deixa eu te dizer uma coisa. Não pare por nada nem por ninguém. Se fosse para eu parar, eu já teria parado. Não ouça a voz do contra. Olha o que Jesus passou. Ele foi o nosso maior exemplo. Segue a Jesus. Coloque Ele à frente de tudo. E eu vou deixar rapidinho o Salmos 46 para você, que diz assim, ó: o Senhor dos Exércitos está conosco. O Deus de Jacó é o nosso refúgio. O Deus de Jacó é o mesmo Deus da minha vida, o mesmo Deus que você crê. E Ele tem poder para mudar a tua história e mudar a tua vida. Como Ele mudou a minha vida, como Ele mudou a vida dos discípulos dEle, Ele vai fazer na tua vida. Deus é Deus que opera milagres, prodígios e maravilhas. Tome posse de um ano de vitória, mas também saia da zona de conforto e mude as suas atitudes. Deus te abençoe.